Merde. Oh, meu Deus do céu! Vamos lá, meu filho, vamos lá! Nossa, que é isso, cara? O cara chegou debulhando ali, hein? Vamos lá! O cara aqui, ó. Ah, o cara pegou a bomba, irmão. Ficar melhor? Já que eu já estou. Oh, caramba! Tá num lugarzinho bom, cara. Ai, matei o cara me matou. Vamos lá, vamos jogar, mano. Só na escondida aqui. Oh, que pena, hein? Quase morreu aquele ali, hein? Os caras dominaram ali já, mano. Caí matoso aqui, cara. Aqui tá afiado. Opa, no canto, eu não posso ficar no lugar aberto, que senão eu vou morrer. Toma, meu irmão. Tá ali, camper aí, filho da puta.
Não, porra, parabéns, hein? Parabéns, cara. Parabéns. Aí matou, cara. Não deveria. Contar ponto. Caralho, cara, porra, deixa eu matar, meu. Oxa.